que nenhuma família comece em qualquer de repente. Que nenhuma família termine por falta de amor. Que o casal seja um para o outro de corpo e de mente. E que nada no mundo separe um casal sonhador. Que nenhuma família se abrigue debaixo da ponte. Que ninguém interfira no lar e na vida dos dois. Que ninguém os obrigue a viver sem nenhum horizonte. Que eles vivam do ontem, do hoje, em função de um depois. Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros a graça de um pai. Que a mulher seja um céu de ternura, aconchego e calor. E que os filhos conheçam a força que brota do amor. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Que marido e mulher não se traiam, nem traiam seus filhos. Que o ciúme não mate a certeza do amor entre os dois. Que o seu firmamento, a estrela que tem maior brilho, seja firme esperança de um céu aqui mesmo e depois. Que marido e mulher tenham força de amar sem medida. Que ninguém vai dormir sem pedir ou sem dar seu perdão. Que as crianças aprendam no colo o sentido da vida. Que a família celebre a partilha do abraço e do pão. Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros a graça de um pai. Que a mulher seja um céu de ternura, aconchego e calor. E que os filhos conheçam a força que brota do amor. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Muito bom dia, que Deus abençoe a vida de todas as pessoas, que Deus abençoe cada família, cada pessoa que entra agora no nosso café com Deus. Muito bom dia a todas as pessoas, em o nome do Senhor Jesus. Que Deus abençoe a vida de todas as pessoas, em nome de Jesus. Que Deus abençoe a todos nessa sexta-feira. Sexta-feira que nós vamos viver a sexta-feira da limpeza espiritual. Nós começamos com essa canção da família, abençoando todas as famílias, abençoando aos nossos amigos, irmãos católicos,
evangélicos, espíritas, simpatizantes desse ministério, tendo ou não religião, seja abençoado em o nome do Senhor Jesus. Lembrando que logo mais às 19h, nós estaremos realizando aqui a sexta-feira da libertação. Você pode ser o meu convidado, você pode estar conosco às 19h, participando dessa campanha de libertação, aonde nós iremos clamar a Deus, pedir a Deus para que Ele venha fazer uma limpeza espiritual na sua vida, na sua casa, no seu casamento, na sua família, na sua saúde, na sua vida financeira. Sexta-feira, nós levantamos uma guerra contra as forças do mal. Na sexta-feira, nós levantamos uma guerra contra as forças espirituais do mal que tem afligido a vida de muitas pessoas, colocando doenças, colocando vícios, colocando miséria, desemprego, colocando a separação, todo tipo de mazela. Você pode estar conosco logo mais às 19h, aqui no Templo dos Anjos da Igreja Nação Escolhida de Deus. Venha você que mora Ascurra, Piúna, Rodeio, cidades vizinhas. Você quer participar dessa campanha de libertação? Então venha estar conosco. Se você quiser trazer uma peça de roupa, uma fotografia do seu familiar, traga junto, deixa no altar, para que nós venhamos clamar, orar, buscar em Deus essa limpeza, essa libertação em nome do Senhor Jesus. Muito bom dia a todas as pessoas que estão chegando no nosso Café com Deus. Prepare aí seu copo com água, prepare aí a sua peça de roupa. Estou aqui com a minha caneca do Café com Deus. Seja abençoado, que Deus possa, nessa manhã, nesse café, trazer o pão nosso de cada dia, que nos alimenta, nos fortalece e nos dá a direção. Sexta-feira, dia 23, que Deus abençoe poderosamente a sua vida, em o nome do Senhor Jesus. Prepare seu copo com água, prepare aí a sua peça de roupa, porque daqui a pouquinho nós vamos realizar a oração da fé. E eu tenho certeza que Deus, Ele vai alcançar a sua vida, a sua casa, a sua família, em o nome do Senhor Jesus. A Bíblia fala que a oração do justo, ela pode muitas coisas, pois eu tenho certeza que quando nós unirmos a nossa fé, Deus vai fazer o impossível se tornar possível na sua vida, em nome de Jesus. Não importa qual seja o seu credo religioso, se você tem ou não religião, se você crê ou não em uma religião. Mas Deus, Ele diz: invoca-me no dia da tua angústia, que eu te responderei. Deus não pede para a igreja A, B ou C invocar, mas todo aquele que invocar, todo aquele que estiver aflito e buscar em Deus, então Deus, Ele promete responder o nosso clamor. E logo mais, às 19h, eu quero convidar você para estar comigo nesse clamor. Eu quero convidar você para estar comigo nesse clamor, às 19h, na limpeza espiritual. Venha passar por essa limpeza espiritual, venha passar por esse processo de libertação em nome de Jesus. Você que está aí com a vida abalada, nos vícios, casamento destruído, doenças, enfermidades que os médicos não descobrem a causa. Esteja conosco hoje ainda, às 19h, em nome de Jesus. Tá certo? Vamos com a canção e já eu volto em nome de Jesus. Ele vai te entregar o
os obstáculos, e a vitória cantarás do outro lado. Não desista, meu amigo, vá em frente, confia no Senhor. Jesus está aqui, neste lugar. Tentações, tristezas, Jesus Cristo tem pra ti certeza, que Ele vai te entregar o que te prometeu. Tu irás ultrapassar os obstáculos, e a vitória cantarás do outro lado. Desista, meu amigo, vá em frente, confia no Senhor. Jesus está aqui, neste lugar. Graças a Deus, muito bom dia, que Deus abençoe a vida de todas as pessoas, não importa qual seja o problema, Ele entrega a vitória. Jesus, Ele entrega a vitória nas tuas mãos, basta tão somente você crer e tomar uma decisão, uma atitude de buscar. Não importa o que o mundo diz, não importa o que as pessoas falaram a teu respeito, a essa situação, não importa nem mesmo o que a medicina falou, porque a medicina ela é limitada, mas Deus,
Deus, ele é o Deus do impossível, o Deus que pode todas as coisas. Ele mesmo diz: pedes o que tu queres. Então ele não disse pede alguma coisa ou pede só isso, não. Ele disse pede o que tu queres. Então Deus, ele não nos limitou para a gente pedir um milagre, para a gente pedir uma mudança, mas ele permitiu que nós pedíssemos a ele o que nós quiséssemos. Muitas pessoas acabam não sabendo disso e acham que a vida que ela leva é o destino dela, é o destino, é o sino, é o karma. Ela nasceu para sofrer, ela nasceu para levar a vida daquele jeito, quando na verdade o Senhor Jesus, ele disse: pedes o que tu queres. E o que você quer? O que você precisa? A Bíblia diz: se você pediu e não recebeu, é porque pediu errado, pediu mal. Porque é impossível você pedir algo para Deus que seja da vontade de Deus, que ele não venha te atender. Uma cura, uma libertação, uma restauração. Não sei qual é o teu problema, mas Deus sabe. Se você pedir, ele vai conceder em nome de Jesus. E logo mais, às 19h, nós estaremos realizando a sexta-feira da limpeza espiritual. A sexta-feira que nós vamos clamar ao Deus de Israel, Senhor dos Exércitos, contra as forças espirituais do mal, contra essa força maligna que vem atuando na sua vida, na sua casa, na sua família. Talvez você é uma pessoa que já bateu em muitas portas. Eu faço um convite para você para estar conosco logo mais às 19h, nessa sexta-feira, essa sexta-feira de libertação. Nós vamos invocar o Deus de Israel, como Elias disse. Nós vamos invocar, e se Deus é Deus, então ele vai responder por fogo. O Deus que responder por fogo, esse vai ser Deus. E é esse Deus que nós vamos servir. Pois é impossível alguém que clame, que invoque o Senhor dos Exércitos, que ele não venha de pronto para nos atender. Logo mais às 19h, não importa quanto tempo você está sofrendo, não importa há quanto tempo você passa por essa angústia, por esse problema, eu quero convidar você para logo mais estar conosco nessa campanha de libertação, essa reunião forte de libertação que nós realizamos todas as sexta-feiras, pedindo a Deus uma limpeza, que Deus venha fazer uma limpeza na sua vida, na sua mente, no seu coração, tirar a inveja, tirar o olho grande, tirar a bruxaria, tirar a feitiçaria, tirar esse espírito de derrota, esse espírito de miséria, tirar esse espírito que faz você murmurar. Talvez você é uma pessoa que vive reclamando, murmurando as coisas. É um demônio que faz a pessoa, ela não consegue estar em lugar nenhum, ela não consegue ser feliz em lugar nenhum, em casamento nenhum, com ninguém ela é feliz. É um demônio que tira a paz da pessoa, tira o conforto da pessoa. É aquela pessoa que vive doente, vai aos médicos, os médicos não descobrem a causa, ela toma remédio, ela toma calmante, toma analgésico, todo tipo de medicamento essa pessoa toma, mas ela continua doente, passa por psicólogo, passa por psiquiatra, e nada é encontrado. Mas por quê? Mas pastor, como que pode? Eu vou até o médico, faço exame, e o médico diz que eu não tenho nada. E de fato não tem por quê, porque é espiritual. E só alguém preparado pode resolver. Só alguém que busca essa comunhão com Deus é que pode arrancar esse mal pela raiz. E é isso que nós vamos fazer logo mais às 19h. Logo mais às 19h. Deus, o especialista nas causas impossíveis, o Deus da libertação, certamente ele próprio vai estar aqui tocando na sua vida, em nome de Jesus. Você que é de Ascurra, você que é das cidades vizinhas, esteja conosco nessa reunião às 19h, em o nome do Senhor Jesus. Muito bom dia a todas as pessoas. Bom dia pra quem
das guerras. Bom dia. Bom dia, que Deus abençoe a vida de todas as pessoas. Bom dia a todas as pessoas que estão chegando no nosso Café com Deus, que vai todos os dias, de segunda a sexta-feira, levando o pão nosso de cada dia a todas as pessoas que têm fome da palavra de Deus, que têm sede de justiça. Hoje é nesse Café com Deus que nós aprendemos mais e mais das coisas de Deus. Entendemos o quanto que Deus é bom, o quanto que Deus ele é misericordioso para conosco. Um bom dia a todas as pessoas. Prepare seu copo com água, prepare a sua peça de roupa, que você possa acompanhar o nosso café, né? Que você possa participar do nosso Café com Deus. Você toma o seu cafezinho, toma aí, prepare seu café. Vamos juntos buscar em Deus a resposta nessa manhã, para que nossa sexta-feira, início de final de semana, seja uma semana cheia de bênçãos e de vitórias em nome de Jesus. Muito bom dia a todas as pessoas em nome de Jesus. Lembrando que logo mais às 19h estaremos realizando aí a sexta-feira da limpeza espiritual. E você é o meu convidado todo especial a estar conosco em nome de Jesus. Muito bom dia a todas as pessoas. Eu estou com a Bíblia aberta aqui, no livro de Salmos, Salmos capítulo 18. Eu gostaria que você atentasse para essa palavra. Eu queria que você atentasse para essa palavra, porque eu tenho certeza que ela vai somar na sua vida. Ela vai somar na sua vida em nome de Jesus. Não importa qual seja o seu problema. A Bíblia diz: tudo é puro para quem é puro, tudo é santo para quem é santo. Se você guardar a palavra de Deus, colocar no teu coração e colocar em prática também. Não adianta, é que eu falo sempre, eu digo para as pessoas, olha, você que vem até o templo dos anjos, você que acompanha a gente pelo Café com Deus, não basta simplesmente você ser um ouvinte da palavra. O que mais tem são ouvintes. O que mais tem dentro das igrejas são ouvintes, mas não o praticante. Talvez até pratica a doutrina, como eu falei outrora, consegue praticar a doutrina, mas ela não consegue temer a Deus, ter um compromisso com Deus, pois o temor é quem faz toda a diferença na nossa vida. O temor, ele coloca em nós um sentimento de aliança, de compromisso com a presença do Senhor Jesus, com a presença do Espírito Santo. E é isso que tem que haver dentro de nós. Nós não precisamos de uma religião, nós não precisamos de uma placa de igreja, nós precisamos que haja em nós o temor, que haja em nós uma aliança, um compromisso com o Deus vivo, com Deus Todo-Poderoso, para que a gente venha a ser de fato a glória de Deus aqui na terra. Tá certo? Salmos capítulo 18, do versículo 25, 26, diz assim, ó. Salmos capítulo 18, do versículo 25, ou melhor, 26. Com o puro, puro te mostras, Deus. Se você é puro, então Deus também se mostra puro. Deus, ele se apresenta na nossa vida conforme nós nos apresentamos para ele. Não se engane que pelo fato de você carregar a Bíblia, você ser um pastor, você ser um obreiro, você ser um missionário, você ser um bispo, você ser um apóstolo, seja lá quem for, isso aí não encanta os olhos de Deus. Pois a Bíblia diz: os puros de corações verão a Deus. E pessoas se apoiam muitas das vezes no título que ela tem alcançado,
E isso não impressiona Deus, porque a Bíblia diz que os olhos de Deus, os olhos do Senhor, passeiam pela terra e buscam verdadeiros adoradores. Poxa, vamos entender, se eu sou um ser humano cheio de falhas, cheio de erros, eu procuro andar com pessoas sinceras, pessoas verdadeiras, pessoas que não vão me apunhalar pelas costas, imagina Deus conhecendo o nosso coração. Então, por que que Deus ele procura? Por que que a Bíblia fala que Deus procura os verdadeiros adoradores? Porque não é fácil encontrar. Não é fácil encontrar pessoas que querem servir a Deus. O que mais tem hoje são os verdadeiros interesseiros. São aqueles que tratam Deus como a amante, como a meretriz. Aqueles que fazem da palavra de Deus um comércio. Por isso que Deus ele diz que ele procura, quer dizer, que se procura é porque não está achando, porque o coração do ser humano se encontra corrompido. Infelizmente, hoje, dentro de todas as igrejas, de muitas igrejas, eu não vou nem a nossa que estamos aí caminhando para 2 anos, eu acredito também que existem pessoas que não estão com a pureza de coração. Buscam a Deus, estão na igreja, faz o seu papel excelente, faz o seu papel excelente, mas não com inteireza de coração. E Deus ele é puro para quem é puro. Deus ele é santo para quem é santo. Por que que quando as pessoas elas não fazem nada para agradar a Deus, mas quando vem um problema, o primeiro a ser observado, ou ser chamado, ou ser questionado, é Deus? Pega uma pessoa que passa por um problema, e ela nunca nem sequer quis saber da palavra de Deus, ela nunca nem sequer quis ouvir falar de Deus, mas quando ela passa por um problema na saúde, na vida financeira, na vida sentimental, ela, a primeira coisa que ela diz é, diz, Deus não existe. Se Deus existisse, eu não estava passando por isso. Só que Deus ele não pode agir no nosso livre-arbítrio. Deus não pode agir. Por isso que é importante você entender uma coisa. Quando Jesus disse, eis que estou à porta e bato, entenda uma coisa. Você é quem tem a chave do seu coração, da sua vida. Só entra na sua vida quem você quer. Só entra na sua vida quem você permite. É você que abre a porta para o diabo entrar e colocar o vício. É você que abre a porta para a mágoa, para o ódio, para o ressentimento. É você que abre a porta para os problemas. É você que abre a porta. É você que tem a chave, não é Deus. Deus ele não pode, se fosse assim, Deus ele não ia falar, eis que estou à porta e bato. Não, simplesmente dizia, eis que estou entrando. Mas nem o diabo, na verdade, ele consegue entrar na tua vida. Ele entra porque você chama, porque você abre a porta. É você que abre a porta. Só abre essa porta pelo lado de dentro. Só abre essa porta pelo lado de dentro. Por isso que muitos crentes, muitas pessoas que se dizem de Deus, elas vivem vazias, andando de um lado para o outro, incansavelmente, e nunca, nunca vão conseguir ter uma experiência com Deus. Por quê? Porque ela permite, ela abre a porta para coisas ruins, e quando é para coisas boas de Deus, ela fecha a porta. Ela não aceita as coisas de Deus. Então, aqui no livro de Salmos, no capítulo 18, do versículo 26, ele diz assim, ó, com o puro, puro te mostra, com o perverso, inflexível, porque tu salva o povo humilde, mas os olhos altivos tu os abates. Veja que Deus ele salva o povo humilde. Quem é o povo humilde? É o pobre? É o necessitado? É o mendigo? Não. Eu já falei aqui outrora. Tem pobre que é orgulhoso, tem pobre que é metido, tem pobre que
Ele paga-se de rico. Esse humilde que a Bíblia fala é coisa que as igrejas não ensinam. É o humilde, é aquele que está pronto para ouvir a voz de Deus. É aquele que está pronto para obedecer à vontade de Deus. É aquele que não tem necessidade de nada, porque sabe que tudo vem da parte de Deus. Ela é humilde para reconhecer a sua insignificância. Quando se fala de humildade na Bíblia, não estamos falando de pobreza, de miséria, de uma vida destruída, de uma pessoa que não tem cultura, de uma pessoa que não foi alfabetizada. Não! Não é essa humildade. Não é porque, até porque todos nós nascemos iguais. Todo mundo nasceu igual, não importa, pode nascer no berço de ouro, mas todo mundo nasceu igual. As oportunidades virão para todos. Basta agarrar, buscar e lutar. Então, a humildade que a Bíblia relata, que ele salva os humildes, são aqueles que dependem de Deus para tudo, mesmo eu tendo uma condição financeira, mesmo eu tendo uma faculdade, um curso, uma teologia, ou seja lá o que for, que me faz sobressair na terra, porém no mundo espiritual, eu entendo que nada disso me adianta. Quantas pessoas hoje, bem-sucedidas, estão descendo a sepultura que o dinheiro que ela tinha não foi suficiente para curá-la desse Covid, para curar desse câncer. Quantas pessoas bem-sucedidas que agora estão com o casamento destruído, que com todo o seu dinheiro não conseguiu manter um casamento. Quantas pessoas bem-sucedidas hoje estão vivendo uma vida destruída. Está aí. Por quê? Porque a humildade, ela não está na pobreza ou na riqueza, mas está no reconhecimento, no poder, na palavra de Deus. E diz assim, ó, porque tu salvas o povo humilde, mas os olhos altivos tu abates. O que, que é os olhos altivos? Aquela pessoa maliciosa, aquela pessoa que fica observando como que ela vai fazer para destruir a vida dos outros, como que ela vai fazer, ela fica maquinando o mal contra a vida das pessoas, mas isso é problema deles. E diz assim, ó, por que fazes resplandecer a minha lâmpada? O Senhor é o meu Deus, derrama a luz nas minhas trevas. Então veja que Deus é quem faz a nossa lâmpada brilhar. Você já viu pessoas, poxa, fulano tem uma estrela diferente. Não, é uma luz. É a luz de Deus que está ali. Tem pessoas que ela não tem nada, mas o fato dela brilhar, o fato de Deus estar na vida dela, ela incomoda todo mundo. Ela incomoda muita gente. Por quê? Porque ela tem um brilho. Ela tem um brilho que Deus coloca. Ela reconhece isso na vida dela. Ela reconhece que isso não vem do homem e nem dela mesma, mas da parte de Deus. E diz assim, ó, pois contigo desbarato exércitos. Olha aí, ó, com Deus levanta-se um exército de problemas, mas nós vamos vencer. Nós vamos prevalecer. Por quê? Porque somos bons, porque somos estratégicos, porque nós somos fortes? Não. Porque nós somos humildes em reconhecer que Deus é tudo na nossa vida e nós não somos nada. Aí é que está a diferença na vida de quem confia nesse Deus. Pode levantar um exército de problemas, um exército de situações adversas, mas nós vamos permanecer firme, porque saberemos que diante de tudo isso, Deus, ele vai nos dar a vitória. Como? Não importa. Não cabe a mim e nem a você querer saber como que Deus vai dar a vitória, como que nós vamos sair desse problema, como que nós vamos vencer essa situação. Mas cabe a mim e a você confiar em Deus. Confiar, como ele disse, não temas, porque eu sou contigo. Então, se Deus falou que é comigo, ele não é homem para mentir. Se Deus falou que é comigo,
então eu vou permanecer com ele também. Eu vou permanecer fiel, eu vou permanecer andando no seu caminho, porque é ele que é comigo. Então, a minha força, a vitória vem de Deus. Isso é o suficiente para vencermos. E diz assim, ó: pois contigo desbarato o exército, com o meu Deus salto muralhas. Com o meu Deus salto muralhas. Então quer dizer que se muralhas aparecer no meu caminho, Deus vai me dar força e nós vamos saltar por cima dessa. Talvez você agora está passando por uma muralha de problemas. Você parou diante de uma muralha e você não sabe como você vai passar essa muralha de problemas. Você não sabe como que você vai chegar do outro lado. Se preocupa não, porque quem vai te atravessar por cima dessa muralha é Deus. Quem vai passar você para o outro lado é Deus, pois a ordem já foi dada. Passamos para o outro lado. Jesus disse para os discípulos quando entrou no barco, passamos para o outro lado e não é para ficar no meio. Então passou para o outro lado. Mesmo que veio a tempestade, mesmo que veio as lutas, mesmo que veio as tribulações, chegaram do outro lado. E nós também chegaremos em nome de Jesus. Essa muralha de problemas, ela não é nada perante a grandeza do Deus. Talvez você se sinta aí uma formiguinha diante desse grande elefante. Mas Deus é grande. Deus, ele é maior que esse elefante. Acredite nisso. Acredite nisso. A formiga, por menor que seja, ela carrega 100 vezes o peso dela. Coisa que o elefante não consegue carregar. O elefante, o máximo que ele carrega é o próprio peso. Fica a dica para você que se acha grande, para você que se acha o elefante, de fato, se tornará assim, o elefante branco, pois todos verão e olharão e dirão, olha aí, mais um elefante branco vazio. Então Deus, não importa qual seja a muralha, não importa qual seja o tamanho do elefante que surgiu na sua vida, Deus vai fazer você passar por cima deles. Acredite nisso, mas é necessário que você viva essa fé. Não se deixe levar por falastrões, por palavras, por pessoas que dizem que para você não tem jeito, que você é pequeno, que você é formiga, que você não tem condições. Olha para o Deus que você entregou a sua vida. Olha para o Deus que você serve. Olha para a grandeza desse Deus. Talvez pessoas, elas se aproximam de você para dizer, olha, você nunca vai ser como eu, você nunca vai ter a empresa que eu tenho, você nunca vai ter a vida que eu tenho. Se preocupa não. Não se preocupe não, porque Deus vai abater os olhos altivos e essa muralha vai ficar pequena perante o que Deus fará sobre a sua vida. Tá certo? Em nome de Jesus. Diz assim, ó: O caminho de Deus é perfeito. O caminho de Deus é perfeito. A palavra do Senhor é provada. E ele é escudo para todos os que nele se refugiam. O caminho de Deus é perfeito. Não pensa você que você entregou a sua vida para Deus, você que está andando nos caminhos de Deus, você que começou agora a gatinhar com Deus, entenda que o caminho de Deus é perfeito. Por mais que você não entenda por que que você passa por isso, por que que você passa por lutas, acredite que tudo que Deus faz é perfeito. E a palavra, agora vem, a palavra de Deus, ela é o nosso escudo. Quando a pessoa ela não busca em Deus, ela não observa a palavra, quando vem os elefantes, quando vem as muralhas, quererem te oprimirem, quererem te afrontar, te diminuir, então você, por não ter a palavra como escudo, você acaba se permitindo ser derrotado. Agora, acredite, ninguém te derrota, nem diabo, nem ninguém te derrota, é você mesmo que você se permite ser derrotado, quando você abre a porta do seu coração e deixa essa palavra de fracasso, de derrota entrar dentro de você. É você que abre a porta e permite
É você, por menor que você seja, por mais fraco que você seja. Lembra, na Bíblia, a Bíblia está repleto de testemunhos de pequenos que venceram grandes. Moisés, por causa da sua palavra, venceu o faraó e todo o seu exército. Moisés, Jacó, Abraão mesmo, Elias, bom, o mais conhecido de todos, Davi, ele era pequeno, Davi foi visto como uma formiga diante de Golias. Davi, ele foi zombado, escarnecido pelo fato do seu tamanho. Golias olha para ele e diz: quem é você, um cão, para que venha com pedra para cima de mim? Mas Davi não deu ouvidos ao que Golias disse. Então, falar, até papagaio fala. Agora, viver uma fé com Deus não é para todo mundo. É diante dos problemas, diante das adversidades que nós passamos, é que nós crescemos, é que nós vamos rompendo a fé, e vamos derrubando muralhas. Se a muralha não cair, Deus vai fazer com que a gente passe por cima, mas sabemos quem está na nossa vida. E diz assim, ó: pois quem é Deus, senão o Senhor? Quem é rochedo, senão o nosso Deus? Quer dizer, quem é rocha, quem é Deus, se não é o nosso escudo, se não é a nossa fortaleza, quem é? É o Todo-Poderoso. E por que eu vou me amedrontar diante de palavras de pessoas que dizem: não tem jeito, não tem cura, não tem saída? Talvez pessoas muito mais capacitadas, com condições, ou pessoas muito, humanamente falando, mais forte que você, mais poderosa que você, aqui na Terra, tem zombado, escarnecido dos seus sonhos, mas é porque eles não conhecem quem é Deus, quem é o Senhor, quem é a rocha, quem é a nossa fortaleza, quem é o nosso porto seguro. E quando nós entendemos isso, quando nós entendemos a grandeza que é Deus e que Ele nos chamou, Ele nos procurou, acredite nisso. Quando eu falei no início que os olhos de Deus passeia pela terra procurando, olha, eu quero procurar, opa, achei alguém aqui sincero, achei alguém aqui com coragem, achei aqui alguém determinado a viver uma fé viva, não uma fé emotiva, não uma fé interesseira, mas uma fé viva, não uma fé de emoção. Não se iluda, não se iluda quando pessoas vierem falar contigo e começar a falar em língua de anjos e começar a chorar. Conversa fiada, isso é tudo emoção. Olha para a vida dela, derrotada, destruída, cheia de problemas, nada dá certo. Ela vive uma mentira porque não conhece a Deus. Ela conhece uma emoção e não é esse Deus que nós servimos. Nós servimos um Deus que nós vamos estar nos problemas, nas adversidades, no meio das tribulações. Mas ali Ele vai fazer grande na nossa vida. Ali Ele vai mostrar a sua grandeza, mostrar a sua misericórdia para com quem nele confia. Por quê? Porque os puros de coração verão a Deus. Os verdadeiros adoradores não adoram a Deus só quando tudo vai bem. Eles não adoram a Deus só quando tudo vai bem. Mas é na luta, na adversidade, a fé dele não abaixa. A fé dele continua em alta, pelo contrário, é nos problemas que a nossa fé aumenta, é nos problemas que entra a revolta no nosso coração contra aquele mal, contra aquele demônio, contra aquela situação, e nós partimos para cima para glorificar o nome de Jesus. Coisa que os emotivados, os emocionados, os coach de hoje não conseguem viver. Vem o problema, eles retrocedem, eles fogem, eles se escondem, começa a bater de um lado para o outro, quando existe uma porta, que é a porta dos céus. A diferença está aí. E diz assim, ó: o Deus a quem me revestiu de força. Então, eu não me revesti de força, eu não aprendi
a servir a Deus, eu não aprendi a buscar Deus na igreja A, B ou C. Não, foi Deus que me deu esse espírito. Deus me deu esse espírito de força, de garra, de determinação. E é esse espírito que nós temos que ter. O espírito do povo de Deus. O Espírito Santo com letra maiúscula. Não o Espírito Santo que fica rolando, gritando, pulando. Mas o Espírito Santo só funciona quando de fato aparece uma muralha. Quem tem o Espírito Santo, quando aparece uma muralha, aí o Espírito Santo age. Aí o Espírito da verdade age. Por quê? É o que eu falei outro dia. Todos os dias eu atendo pessoas aqui de outras igrejas. Pastor, eu posso pregar na tua igreja? Eu digo, na lata, na minha igreja você não prega. Não sei quem você é, não conheço a tua vida, não sei como que é o teu testemunho lá fora. Mas, pastor, o senhor fez uma igreja só para o senhor pregar? Não, aqui quem prega é o Espírito Santo. Aqui é o Espírito Santo. Quando a pessoa não tem argumento, então ela coloca trocentos para pregar. Nada contra quem faz isso. Mas eu acho que quando Deus chamou Moisés, Moisés falava por todos. Moisés, ele era o porta-voz de Deus. Moisés era o porta-voz de Deus. Ele falava. E quem não obedecia, a terra engolia. Era simples. Agora hoje as pessoas elas estão mais preocupadas em ter um cargo, um título, uma posição para poder estar em cima falando besteira que muitas vezes nem sabe o que está falando. Infelizmente, não se fortalece. Quando vem os problemas, a decadência é grande. E diz assim, ó: o Deus a quem me revestiu de força aperfeiçoou o meu caminho. Deus, olha só o quanto é importante. Você que fica aí preso dentro de uma religião, você que fica preso dentro de uma religião. Eu não estou dizendo que a minha igreja é melhor que a sua, mas eu estou falando que o meu Deus é maior que a sua religião. O Deus que eu sirvo é maior que a sua doutrina. O Deus que eu prego é maior que a tua imagem que você se prostra. O Deus que eu sirvo, ele aperfeiçoa os meus caminhos todos os dias. Como está o caminho na sua vida? Como está a sua vida? Olha para a sua vida. Se a tua vida vem sendo aperfeiçoada cada dia mais você se sente mais forte, você se sente mais feliz, você se sente mais grato, então Deus está na sua vida. Mas se todo dia você levanta, reclama, murmura, pode ter certeza disso. Você não está permitindo ou você ainda não encontrou esse Deus. Esse Deus que nos faz saltar por muralhas. Talvez você está vivendo dentro de uma redoma cheia de doutrinas, cheia de dogmas, mas na verdade se encontra. Na verdade, talvez você nem acredita que Deus exista. Na verdade, você espera que a sorte mude o teu destino. E você vai esperar sentado, porque não existe sorte. Não existe sorte. Existe Deus ou o diabo. Nem azar existe. Não existe azar também. Existe o diabo. Deus é quem faz a nossa sorte. E o diabo é quem causa o azar, os problemas na vida das pessoas. Mas lembra, ele só causa porque você abre a porta para ele. Ele só causa porque você abre a porta para ele. Deus que me revestiu de força, ó, aperfeiçoou o meu caminho. Então, a primeira coisa que Deus faz, o que é? Revestir-nos de força. Deus quer nos revestir de força e aperfeiçoar o nosso caminho. Você lembra da história de Davi? Davi era o quê? O menor da casa do seu pai. Davi era o rejeitado. Estava lá no meio das ovelhas. Estava lá lutando com urso, com leão, com todo tipo de animal, de besta fera. E Deus olha e encontra em Davi um coração sincero. Davi não foi o homem mais perfeito, se você observar, mas o coração dele era sincero. Sabe qual é a pior coisa que existe? Não é a pessoa que peca, a pessoa que erra, mas é a pessoa que ela peca, ela erra e paga-se de santo. Ela fica se pagando de santo. Davi não. Davi errou, Davi falhou, mas ele disse: Pai, pequei contra o Senhor, pequei contra os céus, pequei contra o meu povo. Davi, ele tinha sensibilidade. Lembra que eu falei ontem do rei Saul? Tem pessoas que nem Saul. Vive errando, vive causando destruição na vida dela, na vida dos outros, e fica querendo falar,
querendo ser boca de Deus. Eu já falei, vai ser boca de lobo, mas não de Deus. Por quê? Porque Deus, ele conhece o nosso coração. Deixa Deus te fortalecer. Deixa Deus te fortalecer. E diz assim, ó, Deus que me revestiu de força, não foi igreja, não foi pastor, não foi ninguém. Quem vai revestir você? Não sou eu. Mas vindo aqui, você vai conseguir chegar até esse Deus e ele vai te revestir. Você vai se revestir de Deus. E é essa força que você precisa diante desses problemas que você está passando, que a tua religião não resolve, o teu pastor não resolve. A Bíblia que você carrega não está resolvendo de nada. Ela é um livro mais comum do que qualquer outro na vida de quem não conhece a Deus. A Bíblia só funciona para quem de fato e de verdade conhece a Deus. A Bíblia, ela se torna uma arma mais poderosa no mundo quando nós somos verdadeiros adoradores. Eu vejo pessoas que falam, lê o livro fulano, lê o livro beltrano. O livro mais poderoso que existe é a palavra de Deus, é a Bíblia. Quando nós lemos, entendemos e praticamos. Ninguém, foi o que Deus disse para Josué, não aparta desse livro, nem de dia, nem de noite. Deus, ele deu uma dica para Josué, olha, você quer vencer, não se aparta do livro da palavra de Deus. Não tira do teu coração as palavras, porque isso sim é poder. Isso sim vai funcionar, você coloca em prática. E diz assim, ó, ele deu a meus pés a ligeireza das corças e firmou nas minhas alturas e ele adestrou as minhas mãos para o combate. Deus, ele deu aos meus pés passo mais ligeiro. Você veja que tem pessoas que estão na vida, aí fora, talvez você que me acompanhe, a vida dela não sai do lugar, a vida dela é estagnada, não anda, não desenvolve. E quando a pessoa conhece a Deus, ela começa, a vida dela começa a andar, começa a caminhar. É o que Deus está dizendo. Deus vai dar passos largos na sua vida. Talvez você está andando a passos de formiga, mas Deus está dizendo, eu vou dar passos largos. Você vai caminhar mais rápido, você vai correr. E outra coisa, Deus está dizendo, você não vai tropeçar. O teu tornozelo não vai se curvar, não vai dobrar, não vai te impedir, porque ele vai te fortalecer. É isso que Deus faz. Ele aperfeiçoará o meu caminho. Ele deu aos meus pés ligeireza das costas e me firmou nas minhas alturas e ele adestrou as minhas mãos para o combate. Sabe o que é adestrar? Ensinar. Deus é quem nos ensina a lutar diante das adversidades. Porque quando vem problemas, as pessoas, ah, pastor, eu não sei o que eu faço agora. Porque, de fato e de verdade, ela não está se permitindo deixar Deus cuidar dela, Deus adestrar. Como que Deus adestra a minha mão? Através da minha fidelidade, através da minha confiança. Então, Deus começa a adestrar minhas mãos, me preparar para a luta, me preparar para os problemas, para as adversidades. É o que ele diz. Ele adestrou as minhas mãos para o combate, de sorte que os meus braços vergaram um arco de bronze. Então, veja que Deus, ele adestrou as nossas mãos. Deus nos deu força a ponto de nós quebrarmos, encurvarmos arcos de bronze. Quer dizer, Deus é a nossa força. O salmista, ele reconhece que foi Deus quem colocou ele na guerra e fez ele vencer. Davi, exemplo, Davi pega lá a pedrinha na sua cetra, atira e derruba Golias. Mas quem adestrou a mão de Davi? Deus. Quem deu força nos braços de Davi para com aquela pequena pedra derrubar um grande gigante, um grande homem? Deus. Está aí por que muitas vezes a pessoa, o problema, por menor que seja, consegue derrubar ela, porque ela não permite Deus adestrar a mão. Ela é adestrada pelo pastor, ela é adestrada pela doutrina. Você sabe que quando eu falo em adestramento, eu posso falar com toda prioridade. Eu posso falar em adestramento com toda prioridade, porque quem me conhece sabe que a gente veio de família circense, de circo. Eu sou da época que no circo tinha animais. Você sabe que se você pegar um animal hoje, você que tem seu animalzinho, você pode ensinar ele hoje. Se você disser para ele, senta, ele aprendeu a sentar, pode passar 10 anos sem você falar de novo.
Quando você olhar para aquele animal e falar, senta, ele vai sentar. E vai lembrar do comando. Coisa que o ser humano aprende todos os dias e todos os dias faz contra a vontade de Deus. Deus disse, não guarda mágoa, não guarda ódio, porque ela continua sendo magoada, continua guardando ódio, continua fazendo coisa errada. Deixa Deus adestrar suas mãos. Deixa Deus adestrar. Deixa Deus te fortalecer. Versículo 35 diz, também me deste o escudo da tua salvação. A tua direita me susteve e a tua clemência me engrandeceu. Também me deste o escudo da salvação, a proteção. A proteção da salvação, que é o temor. O escudo da salvação é o temor, não é oração. Você pode orar, você pode jejuar, não adianta. Tem pessoas que falam, pastor, eu oro, eu jejuo, mas eu acabo adulterando, eu acabo bebendo, eu acabo traindo. Porque não tem temor. Quando não tem amor, não tem temor. Pode até falar que é de Deus, mas não é. Não é porque o temor, ele te coloca, antes que você cometa o pecado, o erro, quando você pensa em algo, você já se sente envergonhado daquilo. Então está aí por que muitas pessoas estão perdendo a sua salvação, perdendo a comunhão com Deus e não vencendo problemas menores que sejam. Você está vendo a importância que é esse café com Deus? Essa relação que nós temos com Deus todas as manhãs? E diz assim, ó, alargaste sob meus passos o meu caminho e os meus pés não vacilaram. Persegui os meus inimigos e os alcancei, e só voltei depois de haver dado cabo deles. Olha aí que maravilha. Deus diz, ó, eu vou alargar os teus caminhos. Está difícil esse caminho? É um caminho estreito, um caminho difícil, um caminho cheio de problemas? Então eu vou limpar o teu caminho. Você vai conseguir enxergar o teu problema agora. Agora vai, luta, derrota, e só volta com a tua vitória. Davi disse, Senhor, perseguirei os meus inimigos, alcançá-lo-eis? Veja que Davi consulta a Deus, Deus diz, persegue, porque certamente você vai alcançar eles, e tudo que lhe tiraram, você vai trazer de volta, nada, nem grande e nem pequeno, tudo você vai restituir. Mas por quê? Porque Davi se colocou na dependência de Deus. Talvez disseram para você que você nunca vai conquistar, você nunca vai sair dessa doença, você nunca vai ter uma vida feliz. Acredite, se você permitir Deus adestrar suas mãos, se você permitir Deus fortalecer os teus braços, e se você não se apartar da palavra de Deus, mas se tornar um verdadeiro adorador, não busque a Deus por necessidade ou por interesse, pois assim fazem as pessoas. As pessoas se aproximam de outras pessoas por interesses. Se nós que somos seres humanos procuramos andar com pessoas verdadeiras, pessoas sinceras, e nem sempre conseguimos, imagina Deus, que conhece o nosso coração, que conhece os nossos pensamentos. Nós não podemos tratar Deus como apenas uma troca de recompensa. Eu não posso tratar Deus dessa forma. Deus tem que significar muito mais para mim do que um simples milagre, do que uma simples cura ou uma prosperidade. Ele tem que ser o meu salvador. Ele tem que ser a razão da minha existência. Pois se isso não estiver dentro de mim, então nada disso é verdade. Se eu não tiver esse pensamento dentro de mim, então a nossa vida é uma mentira. Porque a cura vai passar, a prosperidade vai passar, tudo isso vai passar, mas se eu guardo a minha salvação, então eu entendo que eu alcanço a minha eternidade com Deus, pois buscamos a Deus não apenas pelas conquistas que virão sobre a nossa vida, mas pela eternidade que vamos possuir, algo muito maior. Quando você entende dessa forma, você deixa de ser uma pessoa emocionada e passa a ter uma fé inteligente, uma fé viva, uma fé verdadeira. Pois quem conhece a Deus sabe aonde vai chegar.
sabe o que vai alcançar. Quem conhece a Deus sabe que quando pede, Ele de pronto nos atende. Talvez não como você quer, não como eu queira, mas Ele vai nos atender. Se você passa por luta, por problemas, faça isso. Não seja apenas mais um interesseiro pelas coisas que Deus tem. Não faça isso, mas comece a buscar Deus pelo que Ele é. E o que Deus é na tua vida? Ou quem é Deus para você? O que Deus significa para você? Você que me acompanha no café, você que me acompanha aí pela rede social e vai me acompanhar no decorrer dos dias, o que Deus significa para você? Pense nisso, pois isso fará diferença. Se você acha que Deus é a tua religião, esse teu Deus é muito pequeno. Se você acha que o teu Deus é aquela imagem, teu Deus é muito pequeno. Agora, se você vê Deus como um todo, então esse é o Deus que quer te encontrar. Está procurando. Deus está procurando. Você não encontrou Deus porque você está procurando o milagre, a cura, você está procurando a prosperidade, você está procurando as coisas terrenas. Quando Deus procura os verdadeiros adoradores. Vamos falar com Deus? Prepare seu copo com água, sua peça de roupa, fotografias, em nome de Jesus. Senhor nosso Deus e nosso Pai, o Senhor é minha força, o Senhor é a minha rocha, o meu escudo, a minha cidadela, o meu libertador. O Senhor é quem adestra minhas mãos e fortalece os meus braços. A ponto, meu Pai, de vergar arcos de bronze. O Senhor é quem me faz saltar por muralhas, pois o Senhor é o meu Deus. Eu sei que eu não sou digno e nem merecedor, meu Pai, de levar palavras aos teus ouvidos, pois reconheço a minha insignificância. Mas também reconheço, meu Pai, que o Senhor é um Deus grandioso e misericordioso, que disse: invoca-me no dia da tua angústia, que eu te responderei. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, eu invoco o teu nome, o teu poder, o teu favor nesse momento, pela vida de cada pessoa, meu Pai, que me acompanha nesse café com Deus. Há pessoas aqui, meu Pai, apreensivas, desesperadas porque o seu familiar se encontra doente, se encontra num leito de dor, vítima desse Covid, vítima de um câncer, de um tumor, vítima de um espírito maligno. Pessoas, meu Pai, que têm levado uma vida estagnada, uma vida amarrada, nada dá certo para ela, porque, meu Pai, essa pessoa, ela abriu a porta do coração e permitiu que o diabo entrasse e colocasse a miséria, colocasse o vício, colocasse as doenças. Ah, Senhor meu Deus, em nome de Jesus Cristo eu te peço, alcança essa criatura agora e arranca esse mal, arranca essa força maligna, essa pessoa que se encontra doente. Meu Deus, visita essa pessoa agora e tira essa doença, arranca essa bactéria que dá vida a esse Covid, essa pessoa que tem dores pelo corpo todo, essa criatura que não dorme à noite, que tem insônia, essa pessoa que vem vivendo uma vida miserável, desempregada, endividada. Meu Deus, toca com as tuas mãos poderosas e faz, meu Deus, o impossível se tornar possível. Faz uma limpeza, meu Pai. Faz uma limpeza desde o alto da cabeça à planta dos pés. Tira, meu Pai, esse fardo pesado. Tira, meu Pai, toda essa doença, essa ferida que não cicatriza. Cura, meu Deus, liberta essa pessoa. Consagra esse copo com água. Quando essa pessoa beber dessa água, meu Deus, que ela receba vida, que ela receba força, meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, que ela tenha força para lutar, meu Pai, e buscar a sua vitória, buscar, meu Pai, a mudança na sua vida, em o nome do Senhor Jesus, pois eu abençoo a tudo e a todos, na certeza da vitória, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, amém, e graças a Deus. Graças a Deus. Beba dessa água em nome de Jesus e pela fé receba a cura, receba a libertação em o nome do Senhor Jesus. Lembrando que logo mais você pode estar conosco aqui no Templo dos Anjos da Igreja Nação Escolhida de Deus. Faça parte dessa nação, faça parte da nação dos vencedores.
Você quer vencer? Eu faço um desafio com você. Eu faço um desafio com qualquer pessoa que há anos está dentro de uma igreja, levando uma vida de qualquer jeito. Deus, ele não quer que nós levamos uma vida de qualquer jeito. Você está levando uma vida de qualquer jeito? Você leva a vida de Zeca Pagodinho? Como é que é, pastor, a vida de Zeca Pagodinho? Deixa a vida me levar, vida leva. Deixa a vida te levar. Tem muitas pessoas que estão deixando a vida levar, está indo para o buraco. Deixa o Senhor Jesus te levar. Deixa o Senhor Jesus te levar. Você quer mudar? Eu faço um desafio com você. Esteja conosco hoje. Esteja conosco hoje. Você que talvez precisa de uma mudança. Aí eu falo, ah, pastor, mas eu tenho a minha igreja, o que que vão falar? Já estão falando da tua vida já. Já estão falando que você está anos dentro de uma igreja com a vida derrotada. Já estão falando. Então, se vão falar ou continuar falando, problema delas. Mas é o que Deus vai fazer, é que importa. Se você se importar com o que os outros pensam ou falam a teu respeito, você vai continuar com a vida de qualquer jeito. Isaías 1,19 diz, se quiserdes me ouvir, comereis o melhor dessa terra. Você pode ouvir a Deus e comer o melhor dessa terra ou continuar levando a vida de qualquer jeito. Você que escolhe levar uma vida de qualquer jeito, você está contente com o teu casamento? Você está contente do jeito que você está com a tua vida sentimental? Você está contente com o teu marido nos vícios? Você está contente com o teu marido nos braços da amante? Você está contente com essa derrota, com essa miséria, com essa falência? Você está contente com essa doença? Você está contente? Você, bom, pastor, você está satisfeito? Então, amém, fica aí. Se você está contente, se você está satisfeito, fique aí. Porque a nação é para quem não quer levar uma vida de qualquer jeito. A nação é para quem quer ter uma experiência com Deus. É para quem quer viver pela fé. Pois a Bíblia diz, o meu justo viverá pela fé. Quem vive pela fé não vive numa vida de qualquer jeito. Não, você que escolhe ou viver pela fé ou viver uma vida de qualquer jeito. Daqui a pouquinho, então, às 7 da noite. Se você não quer levar uma vida de qualquer jeito, vem estar conosco. Às 7 da noite. Rua Dom Pedro II, número 92, bairro Estação. Ascurra. Todos os caminhos te levam ao melhor dessa terra. Ao comer o melhor dessa terra. Lembra, não aceite levar uma vida de qualquer jeito. Se você é filho de Deus, você se torna herdeiro e co-herdeiro de todas as bênçãos desse Deus maravilhoso. Pense nisso, você que carrega a Bíblia, você que profetiza, revela, e a tua vida está de qualquer jeito. Ah, pastor, mas é o meu sina, é o meu karma. Não é. É a falta de Deus mesmo. É a emoção que tomou conta da sua fé. Em algum momento você teve fé, mas em algum momento você deixou a emoção entrar. Alguém conseguiu implantar em você a vida de qualquer jeito e você se permitiu. Lembra? Somos como um peixe. Dependendo do aquário você cresce, dependendo do aquário você diminui. Nós apresentamos o mar para que você venha crescer sobremaneira em nome de Jesus. Tá certo? Muito bom dia a todas as pessoas. Deixa eu ver quem está com a gente aqui, em nome de Jesus. Sexta-feira, nosso café com Deus. De segunda a sexta, você pode acompanhar o nosso café com Deus, tá certo? De segunda a sexta, a partir das 8 horas da manhã, todos os dias levando aí uma palavra de Deus ao coração de todas as pessoas, tá certo? Dona Sandra Magalhães, Deus abençoe Dona Sandra, a senhora e toda a família, a Indianara, que Deus abençoe Indianara, você, o esposo, tá bom? Toda a sua família, em nome de Jesus. Seu Agamenon, Dona Elza, Café da Manhã com Deus e o Pastor Lucas, Igreja Nação Escolhida de Deus, amém. Dona Sandra Kaling, bom dia, Dona Sandra, que Deus abençoe a senhora, Deus abençoe a Dona Neca, que está aí também, em nome de Jesus. É, a minha esposa está assistindo, Dona Maria Medeiros, Deus abençoe, Dona Cleni Guerra, Deus abençoe Dona Cleni, em nome de Jesus, amém, glória a Deus. Deus abençoe para todos, a paz, Dona Maria, seu Norberto, que Deus abençoe, bom dia, a paz, Dona Maria, senhora, seu Norberto, toda a família, em nome de Jesus, a Dona Deiane, Deus abençoe, Dona Deiane, a senhora e toda a família, seu Rogério, Dona Alessi, o Ani, toda a família, os filhos, né, que Deus abençoe, em nome de Jesus, Dona Elisnete, Deus abençoe, Dona Elisnete, bom dia, pastor e missionária, a paz do Senhor Jesus, esse café é muito abençoado, que Deus abençoe vocês grandemente, amém, glória a Deus.
Seu Gilberto, Deus abençoe, seu Gilberto, a paz do Senhor Jesus, pastor e missionário, igreja, nação escolhida de Deus, muitas bênçãos para esse café com Deus, com o pastor Lucas, a paz do Senhor Jesus esteja com todos, amém, seu Gilberto, Deus abençoe em nome de Jesus, tá bom? Deus abençoe a senhora, a dona Marli, Deus abençoe todos os funcionários aí, que Deus possa aí abençoar, que Deus possa aí, como a palavra de Deus diz, né, que Deus possa adestrar a mão de todos para que venha produzir aí, em nome de que haja produção, em nome de Jesus, tá bom? Eu determino em nome de Jesus. É, Roberto Gomes, que Deus abençoe, Roberto, você e toda a sua família, em um nome do Senhor Jesus. É, o Márcio Lopes, né? Márcio, que é o empresário, proprietário do Circo Partage. É, oração pelo nosso amigo Marino Reis, que foi internado ontem. Bah, Marino Reis, o Pepe, né, nosso amigo, foi a companheiro da gente aí, né, trabalhou com a gente no Beto Carreiro, malabarista, grande malabarista, né, mas Deus vai abençoar em nome de Jesus, ele já passou de algumas e Deus vai abençoar em nome de Jesus, estamos aí firme, orando, né, quantas pessoas que eu recebo aí que estão com Covid, né, mas estamos orando aí constantemente e com certeza Deus vai alcançar o Pepe aí, né, Marino Reis, que Deus abençoe em nome de Jesus, né, por todas as pessoas, né, que estão aí passando por essa luta, né, como o circo, né, o Márcio está com o circo lá no Rio Grande do Sul, também já um ano parado, conseguiu trabalhar aí cerca de 15 dias e parou de volta, uma luta, mas quem é de Deus e pronto. Eu sempre digo que não tem crise, não tem pandemia, não tem nada. A fé faz a coisa acontecer. Quem é da fé e não adianta. E eu sempre digo que o circo Partage, ele é um circo de homens e mulheres de Deus que tem fé, tem crido, tem lutado, tem batalhado, né? Não só ele, como muitos aí, tem vencido a pandemia e vai vencer em nome de Jesus. Estamos nessa fé, orando em nome de Jesus. Orando agora pelo Marino Reis, né? O Pepe. Vai sair dessa em nome de Jesus. Dona Aparecida, Deus abençoe, Dona Aparecida. Bom dia, paz, Dona Aparecida. Paz, pastor. Que Deus abençoe todos da nação escolhida de Deus. Amém. Glória a Deus, né? A nação, que Deus abençoe essa nação. Dona Sandra Conceição, bom dia. Estou assistindo com todos. Amém, Dona Sandra. Em nome de Jesus. Dona Valéria, Deus abençoe, Dona Valéria. A senhora, seu Leocádio, em nome de Jesus. Lá em Capinzal. A Dona Sandra Magalhães diz a paz do Senhor Jesus a todos que acompanha o Café com Deus e Pastor Lucas, a missionária Val, tomo posse dessa palavra, ela também me deixando de, também me deixando de pé diante de todas as afrontas, verdade, a palavra deixa a gente de pé, Dona Sandra, é isso mesmo, né? Pode vir os problemas, mas é a palavra que nos fortalece, não adianta a pessoa, pode orar, pode jejuar, pode pular para frente, pular para trás, pode falar em língua, pode falar em inglês, espanhol, pode falar de tudo. Se não tiver fé, se não guardar a palavra, não adianta. Quando os problemas vier, já era. Dona Delita, Deus abençoe, Dona Delita, a senhora e toda a família, bom dia. Dona Melita, Deus abençoe. Dona Aparecida, lá de Ibaiti, Deus abençoe, Dona Aparecida, lá de Ibaiti, em nome de Jesus. A Dona Melita diz a paz, Deus abençoe, pastor. Peço oração para toda a família, amém. Seu Leocádio, bom dia, paz, pastor, Deus abençoe o senhor e sua família, amém, seu Leocádio. A Dona Elisnete diz amém, graças a Deus, amém, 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 em nome de Dona Maria de Fátima. Gente, que Deus abençoe a vida de todas as pessoas, se você é de Ascurra, Piúna, Rodeio, Cidade Vizinha, esteja conosco logo mais às 19h, na sexta-feira da limpeza espiritual. Tenho certeza que Deus ele vai fazer uma limpeza na sua vida em nome de você que está em outro estado, outra cidade, você não tem como chegar até aqui. Então, você pode assistir pelo Facebook, tá bom? Que Deus vai abençoar a sua vida do mesmo jeito, tá certo? Que você que tem sido abençoado através desse ministério, Deus tem te abençoado, você tem sido grato a esse ministério, você sentir no coração. A Bíblia diz, presta atenção. Até outro dia eu coloquei aqui eu sempre coloco, deixa eu falar aqui para as pessoas aqui, ó. Eu sempre coloco nos meus grupos, você que está no meu grupo de oração, você que vai entrar no meu grupo, sempre coloco ali no grupo de oração a conta da igreja. Mas não pensa que você é obrigada a dar oferta. Você, a Dona Melita, outro dia, pastor, eu não posso, eu não estou obrigando ninguém a dar oferta. Pelo contrário, se nem na reunião eu faço isso,
Então a pessoa, ela, às vezes, ela, por não ter muito entendimento, e ela fala, ah, pastor, eu não posso ajudar a igreja, eu não tô obrigando ninguém a ajudar a igreja, tá bom? Porque essa obra é de Deus, eu não preciso ficar aqui chorando, fazendo sensacionalismo, dizendo que estou sendo perseguido, eu não preciso ficar pegando envelope, insistindo para as pessoas pegar, se você pegar, você vai ser curado, você vai ser liberto, não, eu não faço isso. Eu aprendi a depender de Deus. Então, você não vai me ver aqui chorando por causa de oferta. Sabe por quê? Porque essa igreja não é minha. Essa obra não é minha. Você não vai ver eu aqui dizendo, olha, o aluguel está atrasado. Olha, não. Porque não é esse o projeto de Deus nesse ministério. Pelo contrário, Deus tem suprido, tem abençoado, e essa obra vem crescendo dia a dia. Mas se você se sente grato por esse ministério, a Bíblia diz que Deus ama quem dá com alegria. E se você quiser, de todo o seu coração, não é trocar, eu vou dar 100 para ganhar 200, eu vou dar essa oferta para ser curado, nada disso. Você vai ser curado de graça. Agora, se você sentir no coração de ser um dizimista, de enviar sua oferta, como a Dona Maria, lá a Dona Maria faz, muitas pessoas fazem, a Dona Alvaci, pessoas de outros estados, Dona Fátima, pessoas, Dona Sandra de Balneário, que todo mês envia uma oferta para ajudar na manutenção da obra de Deus. Mas ela faz de coração, ninguém é obrigado. E você não vai me ver chorando aqui, nada disso. Sabe por quê? Porque eu tenho um Deus. Você está passando por luta, como a Dona Melita disse, que ela disse, ah, pastor, que eu sou pobre, eu sou isso, meu Deus é rico e vai prosperar a senhora. Tá bom, Dona Melita? Em nome de Jesus e qualquer pessoa. Primeiro, meu Deus vai te abençoar. Você que está na miséria, você que está doente, você que está enfermo. Primeiro, meu Deus vai te abençoar. E depois, se você for grato a Deus, se você for um, aquele leproso dos 9 que só um voltou para agradecer, então você vai honrar a Deus nesse ministério. Caso contrário, se nada acontecer, fica em paz, continua ouvindo, porque cedo ou tarde Deus vai te abençoar. Agora, não se sinta obrigado da oferta nesse ministério. Não se sinta obrigado. Porque o nosso objetivo é ganhar almas para o reino de Deus. Tanto é que quem vem na igreja é poucos. Outro dia, a reunião, no outro dia, o seu Jair veio lá na minha casa, pastor, hoje a reunião, domingo, o senhor esqueceu de pedir oferta. E ele trouxe lá a oferta dele. Só para você entender como que funcionam as coisas de Deus. Então, quando eu colocar no grupo ali a conta da igreja, quando eu colocar a conta da igreja aqui, ou eu pedir aqui, falar de oferta, não é para você se sentir obrigado. Olha, se eu chegar a esse ponto, então eu peço para Deus tirar tudo. Ou eu creio que Deus supre a necessidade, ou eu não creio. Ou eu creio que Deus é dono do ouro e da prata, ou eu não creio. Agora, se você tem sido abençoado, se você se sente bem com esse café com Deus, se você se sente bem com as reuniões que você acompanha, e você, poxa, eu vou começar a ajudar, eu vou ofertar nessa obra, eu vou enviar minha oferta, vou enviar meu dízimo. Até porque tem pessoas que me acompanham que gastam muito mais com remédios, muito mais com bebidas, com cigarro, com outras coisas, e por que não pode separar uma oferta para que a obra de Deus venha a crescer mais ainda? Agora, é claro, desde que você não tenha olhos maliciosos, altivos, tá bom? Mas se você se sente à vontade, você se sente à vontade a ajudar essa obra, fique à vontade. Mas não pensa não que você é obrigado, que aqui a Bíblia diz que ama quem dá com alegria. A Bíblia diz, dá de graça o que recebesse de graça. Não se senta obrigado por nada. Eu lembrei aqui da Dona Melita, que ela falou, então eu gosto de falar no ar para todo mundo, porque talvez você está pensando que aqui é igual às outras igrejas que vocês foram, que vocês eram obrigados a participar de campanha para ser curado. Todo mês você tem que dar um envelope com oferta para ser curado. Aqui não. Aqui você vai ser curado, aqui você vai se prosperar, aqui você vai ser abençoado. E depois, se você for grato a Deus, amém. Se não for, amém também, porque quem fez foi Deus, não fui eu. Eu sou apenas uma ferramenta, um instrumento na mão de Deus. Tá bom? E eu tenho certeza que se você me acompanhar, se você colocar em prática o que você aprende aqui, você vai ter uma vida abençoada em nome de Jesus.
tá certo? Muito bom dia a todos, em nome de Jesus. Uma sexta-feira abençoada, produtiva. Lembra, mais importante do que o milagre você precisa é a tua salvação. Guarda o teu coração, tá bom? Guarda o teu coração, não deixa o diabo entrar. Não deixa o diabo entrar, não, tá? Não deixa nada tirar a tua salvação. Bom dia a todos, que Deus abençoe, fique na paz, nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo.